Começar intercalando o skip embaixo com o skip alto, que é o mesmo exercício, só que com amplitude maior. Skip embaixo, 20 segundos. Vamos lá, começa aí. Acabou esses 20 segundos de skip embaixo, você já sabe fazer. A gente vai aumentar a amplitude do movimento. A gente vai subir mais o joelho, fazer mais força. Prepara em 3, 2, 1. Bem rápido agora, vamos lá. Sobe o joelho. Força, 10 segundos só de skip alto. 3, 2, 1. Muito bem, descansa. Mais uma série, skip embaixo, 20 segundos. Esse é moleza, hein? Dá para descansar enquanto faz, não cansa tanto não. Prepara para fazer o skip alto. Foi! Sobe o joelho. Terceira série, vamos lá. 20 segundos de skip embaixo. Respiração constante, vai preparando, vai preparando. Pisa só com a ponta do pé, calcanhar não toca no chão. Na hora do skip alto, postura, joga o braço com toda a força, sobe esse joelho na altura do quadril. 3, 2, 1, skip alto, vai! 10 segundos, bem forte. Sobe o joelho. Calcanhar não toca no chão, só a ponta do pé. Dá para acabar? Descansa. Sim, são 4 séries. Vamos fazer agora a última série desse aquecimento, hein? Vamos lá, força! Skip out! 10 segundos só!
Calma, vou ter um intervalo curto que eu vou explicar o exercício ainda. Nesse exercício, se você achar fácil, você pode dobrar o seu terabande ao meio e colocar num apoio, armador de rede, algum lugar bem fixo para segurar. Primeiro exercício, você vai começar com a palma da mão para baixo, segurando o terabande, estende os braços e você vai abrir os braços lateralmente, as mãos na altura do ombro e vai fechar o braço. O segundo exercício, você vai flexionar o cotovelo e vai empurrar para frente. Não curve as costas, tem uma base boa, joelhos semiflexionados. Então vamos lá, vamos começar o primeiro. Você vai fazer voador peitoral, são 20 repetições. Você pode colocar uma base boa nos pés, pé na frente, outro atrás, o pé de trás na ponta do pé. Contrai o abdômen, olha para frente. Cotovelo semiflexionado, dobra só um pouquinho o cotovelo. Abre bem os braços, são 20 repetições, conta aí. É isso aí, na sequência agora você vai fazer supino em pé, simplesmente palma da mão para baixo, flexiona o cotovelo e empurra, 10 repetições, relaxa os ombros, contra o abdômen, não curva as costas, hein? Vamos lá, mais uma série. Voador peitoral, 20 repetições. Olha a postura, olha para frente. Fez 20, passa para o supino em pé, 10 repetições, flexiona o cotovelo, empurra, relaxa os ombros, não tensiona os ombros, relaxado. Cotovelo fica abaixo da linha do ombro, flexiona e empurra.
Última série, voador peitoral. Últimas 20 repetições. E para finalizar, o supino em pé, só mais 10. Vamos lá, já já descansa. Força! Vamos fazer agora um abdominal bem simples de fazer, que é o abdominal oblíquo em pé. Fique com os joelhos semiflexionados, as mãos na cabeça e como se você fosse descer de lado. A gente vai fazer tudo para um lado, depois tudo para o outro. Com calma, não desça demais. Você vai alongar um pouco o seu abdômen, é normal, mas não queira descer demais. Faça devagar. Esse abdominal oblíquo, eu tenho certeza que você adorou, hein? São 15 repetições para cada lado, joelho semiflexionado, não esquece, desce devagar. Muito bem, vamos mais uma série, 15 repetições para cada lado.
Show de bola! Vamos finalizar isso aí, hein? Só mais 15 para cada lado. Depois descansa. Calma, relaxa. O intervalo foi curto porque eu vou explicar o exercício. A gente vai começar com o voador dorsal. Agora, palma das mãos para baixo, a gente vai afastar as mãos. Se você achar pesado, você pode dar um passo para frente, mas se o elástico ficar folgado assim e não tensionar nada no começo, não vai adiantar. Qual alternativa você pode fazer? Você pode deixar só uma faixa do TheraBand, que vai ficar mais fácil. Se você achar que está muito leve, você dobra o TheraBand para começar o exercício. Particularmente, eu faço com o TheraBand dobrado. Primeiro exercício, voador dorsal, são 20 repetições. Depois, você vai fazer a remada em pé, que você já conhece, são 10 repetições. Então vamos lá, voador dorsal, 20 repetições. Contrai o abdômen, não vai curvar as costas. Você pode colocar um pé na frente e outro atrás. O pé de trás fica na ponta do pé. Palma da mão para baixo, você vai afastar as mãos. As mãos na altura do ombro, relaxa o pescoço e olha para frente. Sem descansar, terminou o voador dorsal, agora remada em pé, 10 repetições, vamos lá. Relaxa os ombros. Mais uma série de voador dorsal, 20 repetições, olha a postura.
Joelhos sempre flexionados, prepara a base para remada em pé, mais 10 repetições, flexão no cotovelo e puxa. Última série, voador dorsal, vamos lá, tensiona esse elástico, palma da mão para baixo, relaxa os ombros, afasta os braços, não dobra o cotovelo, ele fica semiflexionado, mas não move mais. Une as escápulas. Dá para acabar, só mais 10 repetições de remada em pé. Vamos lá! Pois é, olha só quem voltou, abdominal oblíquo, mais 15 repetições para cada lado, são 3 séries. O treino tá para acabar. Vamos lá, curte isso aí, hein?
Segunda série, 15 repetições para cada lado. Aproveita para trabalhar bem esse abdômen. Terceira e última série para finalizar, hein? Vamos lá. Depois daí, só mais um exercício e a gente vai alongar. 15 para cada lado. Desafio final. São 45 segundos de skipping alto. Vamos lá, estou marcando.
Sobe o joelho. Muito bom, descansa. Vamos lá, mais uma série, 45 segundos. Você consegue? Estou marcando. Relaxa, o intervalo é maior agora, hein? 1 minuto de intervalo. Terceira série, vamos que o negócio tá ficando bom. 45 segundos só. Eu sei que o cansaço está chegando, mas agora aumentei seu intervalo. 1 minuto e 15, dá para descansar bem.
Essa série é o grande desafio. Depois, só alongar. 45 segundos. Vamos lá para finalizar o treino. Muito bom, descansa um pouco, a gente vai alongar agora, só para relaxar, viu? Bota uma música aí que você gosta. O treino de hoje foi show de bola. Aguardo você no treino A. Fazer o treino A pelo menos 2 vezes na semana e o treino B também 2 vezes na semana. Ou o treino A 3 vezes e o treino B 3 vezes na semana.